Fala galera, beleza com vocês? Professor Thiago aqui postando mais um vídeo no canal e hoje vamos tocar a música No Time to Die da Billie Eilish, que ganhou o Oscar aí de melhor trilha sonora, trilha do filme James Bond, muito bem, 007 lá, o My Name is Bond, Super Bond. Bom pessoal, é o seguinte, antes da gente continuar, se inscreva no canal, ative o sininho. Me siga nas outras redes sociais e também clique no link do meu curso aí, Como Tocar Violão, e veja o que eu tenho para oferecer para você que está afim aí de tocar do zero, passo a passo, um violão com qualidade. Bom, para quem não me conhece, professor Thiago Maciel aqui, muito prazer, dono desse canal, professor de guitarra e violão há mais de 25 anos, especialista em aulas para alunos iniciantes, ok? Muito bem, galera, essa é uma música bem legal, bem bacana. Ela tem uma atmosfera diferente, né? Uma música um pouco mais densa, meio ali devagar e tal, né? Tem uma pegada diferente, mas bem legal, bem bonita, né? Principalmente na voz da Billie Eilish, claro. E é o seguinte, são poucos acordes, porém a gente tem que prestar um pouquinho de atenção para não confundir, porque eles trocam a ordem de vez em quando, tá? Então a gente vai passar aqui rapidinho para vocês entenderem. Olha só, é o Mi menor. O EM que a gente vai utilizar, depois tem o Dó, temos também o Lá menor, temos o Si com sétima, temos o Lá maior e o último acorde do final da música para dar aquela tensionada, dar aquele climão mesmo, é o Mi com sétima maior aqui e um ADD9 aqui, bem louco, né? Ó. Na introdução, o que que a gente vai fazer? A gente vai acompanhar o piano, certo? E aí é o seguinte, o piano faz duas vezes a introdução. O que que a gente vai fazer? A gente vai esperar o piano entrar e depois vai entrar com o violão na segunda vez. Assim a gente já entra já mais direto, perto da letra já da música, tá? Na introdução, pessoal, o que que a gente vai fazer? A gente vai acompanhar o piano, tá bom? Então a gente vai trabalhar em cima das notas do piano. Eu fiz aqui uma versão facilitada. A gente vai usar as duas primeiras cordas, tocando de baixo para cima, e depois a corda sol e a corda si também. Então, como é que vai ficar? Primeira parte aqui da introdução, né, do solinho lá. Vai ficar aqui, depois casa 2, casa 3, casa 7. Aí repete. Aí aqui, vem para casa 5, corda si e corda sol. Aí, 7, 8. E aqui vem para casa 4, Sol e Si também. Aí, 5 e 7. E termina nessa nota aqui. Então, como é que vai ficar completo? Toques por tempo, a levada mais plam, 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 tá? Então, acompanhando, a gente vai fazer então isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, o primeiro toque mais firme, né, na marcação do tempo, e o segundo mais fraco, né? Um, dois, três, quatro. É isso aqui. Bom, e agora vamos para os acordes aqui, fazer a nossa base, tá? Então, basicamente, é aqui, Mi menor e Dó no primeiro compasso, Lá menor no segundo compasso. Faz três vezes, então vai ficar um, dois, três, quatro, e um, dois, três, quatro, e de novo. Aí volta para o Dó, dois, três, quatro e cinco com sétima, certo? Depois, no pré-refrão, uma parte que vai mudar um pouquinho antes de entrar no refrão em si, né? Ele vai ficar aqui, Dó,
Mi menor, Lá menor e segundo sétimo. Isso, é. Tô dando uma olhada na cola aqui para não confundir. E aí vai fazer também, né? Um, dois, três, quatro. Tá vendo que trocou a ordem aqui? Aí Lá menor. Entra a parte que entra a instrumentação, vai fazer o Mi menor, 2, 3, 4, Dó, 2, 3, 4, o Lá, essa quebrada, né, o som e o segundo sétimo, tá, e aí depois repete tudo de novo. Então vamos lá, vamos tocar juntos agora, vamos fazer a introdução, os acordes, naquela ordem que a gente já tinha combinado aqui. Olha lá. Terceira parte. E aí vai continuar, né? A gente não pode tocar a música toda, senão dá um puta de um B.O., certo? Mas é basicamente isso daqui, tá, pessoal? Depois, o que vai acontecer? Vai repetir a música inteira de novo, aí... Certo, pessoal? Então treine bastante. Quem quiser pegar essa cifra, entra no meu grupo de WhatsApp que eu deixo lá para vocês, ok? Então é isso. Não se esqueçam de avaliar o vídeo, se inscreverem aqui no canal, comentem se acharam fácil ou difícil, se vocês gostaram ou não. Um grande abraço a todos, valeu e
Falou!